John Peter CB. Jorge, uma curiosidade. Em quanto tempo você levou para aprender cada linguagem de programação? C, JavaScript, Rust. Rust foi mais rápido por ser próximo ao C? Boa pergunta. Quanto tempo que eu demorei para fazer as coisas? Olha, eu programo em C tem quase 20 anos. Eu comecei bem pequeno e realmente não foi fácil. Só que eu também não tinha muita coisa, não tinha muita referência, né? O meu primeiro programa, por exemplo, foi uma calculadorazinha que somava e subtraía. E eu fiquei brincando com isso um tempão. E hoje, pra mim, é natural pensar no computador como C. Não abstrai muito além de como um computador funciona. Pra mim é muito natural, é muito orgânico pensar nos programas da perspectiva de, sei lá, de uma CPU. Como que o negócio vai virar código de máquina. Não sei, eu não sei se eu posso comentar, porque foi minha primeira. JavaScript eu aprendi por causa do GNOME Shell. Não foi difícil. Em 6 meses eu tava confiante das coisas que eu tava fazendo. Rust, eu acho que eu demorei. Eu comecei, a primeira vez que eu escrevi alguma coisa em Rust foi em janeiro. Fevereiro já tinha um programa pronto. Pronto não, né? Não tá pronto ainda, mas já tinha um programa rodando. Não gostei muito, não. A galera fala muito de Rust, eu tentei. Eu inclusive tenho 2 programas que eu escrevo em Rust, mas não achei, não gostei. Achei de pouco bom gosto, vamos por assim. Muito barulhento, a linguagem é muito barulhenta. Pra quem tá querendo começar a aprender uma linguagem nova, o que eu sempre recomendo, não sei se vai funcionar. Eu sei que isso funciona pra mim, então eu recomendo pra todo mundo, porque eu parto do princípio que todo mundo é igual a mim. O que não é verdade. Mas eu vou fingir que é, porque facilita pro meu lado. Mas pra mim o que melhor funciona não é ficar estudando nada. Eu acho um saco sentar e ficar lendo livro de qualquer coisa. Eu acho muito mais fácil sentar, abrir o GNOME Builder, criar um projeto novo e quebrar a cabeça pra tentar fazer as coisas. E ir pesquisando, até conseguir chegar numa coisa que eu quero. E aí no meio do caminho você vai aprendendo um monte de coisa. Você escreve de um jeito que é muito parecido com uma linguagem que você já sabia. Aí você descobre que essa linguagem que você tá aprendendo tem uma forma mais elegante de escrever aquele código, aí você vai lá reescreve, entendeu? Você vai montando o teu conhecimento sozinho. Deve ter gente por aí, não sei como, não consigo nem ter empatia pra esse tipo de gente. Acho que tá mais próximo de psicopatas do que de seres humanos. Mas tem gente que consegue sentar e ler um livro sobre programação antes de começar a programar e aprender. E se for teu caso, vai fundo. Isso definitivamente não funciona comigo. Contribuir com um projeto é uma forma boa de você aprender, porque você vai lá e tenta resolver um problema, resolve um bug, manda o seu commit para alguém revisar, e talvez a pessoa saiba muito mais sobre aquela linguagem de programação. Isso aconteceu comigo quando eu estava contribuindo com o GJS, que é o motor de JavaScript do GNOME Shell, que é escrito em C++, porque usa o JavaScript do Mozilla, que é o Mozilla JS. Spider Monkey, que é escrito em C++, então precisa escrever em C++ compatível com C. C++ tem uma porrada de estrutura de dados que dá pra usar que eu desconheço. C++ é gigantesco. Esse ponto é quase impossível existir alguém que conheça tudo sobre C++, eu acho. Mas eu mandei meu patch e a gente foi conversando e o mantenedor lá, o Felipe Quimento, a gente foi, sabe, discutindo as modificações, ele não tinha entendido uma parte, eu expliquei, melhorei o meu commit, mensagem do commit e tudo mais, a gente foi vendo que dava pra trocar várias outras coisinhas ali e foi aprendendo também no meio do caminho. Eu acho muito melhor pra mim fazer dessa forma, sabe? Na prática, você vai lá, escreve um negócio e roda, tenta fazer um negócio e vai se virando pra aprender no meio do caminho. Então é isso que eu recomendo. Contribuir com um projeto de software livre é uma quase mentoria gratuita. Você escreve teu código, manda pra ser revisado e as pessoas revisam. Te ensina um monte de coisa nova. Talvez seja até mais eficiente que fazer curso. Eu imagino que seja mais eficiente que fazer algum tipo de curso.